Não parece isso aqui é um macarrão. Eu tô rindo com a risada dele. Eles estão rindo do meu desenho. Que isso? Oi, joinhas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, eu vou cozinhar e vou montar um prato. E vou chamar três convidados para desenhar o prato. E quem fazer o desenho mais bonito vai poder comer a minha comida. Que delícia! O que você vai preparar? Eu vou fazer um espaguete com atum e queijo parmesão em cima. Então vamos lá preparar para chamar os convidados. Vou fazer um molho e vou pôr água para esquentar o macarrão. A água já está quentinha. Lá vou deixar borbulhar e já vou pôr o macarrão. Olha esse barulhinho. Vamos pôr o atum. Vou deixar um pouquinho de atum pra pôr em cima do prato pra decorar. Então esse daqui é pra decoration. Vou pôr um pouquinho de sal, que a gente não põe sal ainda, né? Agora vou colocar ketchup. Já está bom, já vou desligar. O macarrão está cozido e vou escorrer. Vamos pôr o macarrão no prato. Hora de montar o prato. O molhinho. Ralar um parmesãozinho em cima. Delícia! E o atumzinho que ela reservou para decorar. E o toque final, um manjericãozinho. Olha que fofinho, que ficou. Tcharam! E agora vamos chamar meus três convidados. A Maru, o Bomba e o Lucas. Venham! Tcharam! Chegaram os convidados! Prontos para desenharem? Sim. Ai, eu quero que eu quero. Ó, o prato tá aqui na frente deles para eles verem o desenho. Vamos analisar bem, gente. Olha aí, ó. Olha bem. E a tia do joinha já saiu daqui, né? Porque ela não vai ver quem tá desenhando qual aqui. É verdade, porque acho que é mais legal não saber de quem que é o desenho, assim, e ela escolher realmente pelo desenho mesmo. Fazer igualzinho. Ó, o lápis de cor já está aqui e eles não vão ter tempo, hein? Muito, vamos caprichar. E aí, bora então? Bora. Então vamos, vai. Qual cor vocês querem? Vocês conseguem pegar? Vamos ficar aqui no meio pra gente conseguir pegar melhor. A minha sombra ali em cima. Oi, Jero! Oi! Ô, gente, eu vou deixando muito joinha nesse vídeo, porque se vocês gostarem e tiverem muito like, a tia do joinha pode voltar com no próximo vídeo. A Jero participando, né, Jero? Pra desenhar? É. Nossa, vou amar. Cheiro lindo, pai, né, meu? Eu quero. Então deixa muito joinha. E aí, bora lá? Bora. Então vai. Ó, eu vou desenhar o meu assim. Seu vai ser assim? Você vai ser assim? Já, também já, assim. Acho que ele tá também. E aí, qual cor vocês vão pegar? Vocês façam com preto? Aí eu pinto dentro, sabe? Pra dar um efeito meio 3D. É isso mesmo que eu vou fazer, já catei o preto. Já vou fazer aqui o meu prato. O meu preto vai ser o marrom. Ó, vou fazer bem... É um ovo isso aí? Bem grande, ó. Ih, comeu torto. Eu vou desenhar assim, ó. O quê? Isso é uma técnica? Eu quero ver o ângulo. Isso que vai pegar na folha? Entendi. Ué, todo mundo vai na minha técnica do mais escuro, é? Ah, eu tava pensando em fazer isso já. Sério? Uhum. Bom, gente, o difícil é fazer esses macarrão. Como que você vai fazer vários macarrão, gente? Pra dar um efeito que tá tipo um em cima do outro, assim. Olha, tem que ficar idêntico, hein? Idêntico é esse prato. O ângulo. O ângulo do desenho, vamos ver assim, como eles vão decidir. Vamos ver, será que eles vão fazer tipo assim? Ou vai ser de assim? Olha, eu acho que o dele vai ser de lado. Ah, o dele é de lado. Acho que o meu e do Lucas, ó, que tá de cima. Olha. De cima, né? Ó. Né? Uhum. Então vai. Vamos fazer o macarrão, gente. Um ano depois. Thank you.
molho, então não precisa de entrar macarrão aqui. Gente, vocês estão quietos, vocês estão concentrados? Os dois estão super concentrados. Comer. Gente, sério, eles estão muito concentrados aí. Eu quero comer. Ai, até eu queria. Acho que ela podia ter feito uma pra câmera girl. O que vocês acham? É mimo, hein? Nossa, meu macarrão tá muito desproporcionado. Esse macarrão tá super grosso. Esse tá finíssimo. Preciso caprichar. Ninguém nem fala nada. Eles estão muito concentrados. Quero comer. E eu não vou atrapalhar, vou ficar... Gente, fazer macarrão é difícil. Descobri agora que é difícil. Facinho. De uma coisa sabemos, comer é muito mais fácil que desenhar. Verdade. Talvez. Disse tudo. É mesmo. Por que vocês estão fazendo macarrão? Ninguém tá no macarrão, hein? O Lucas ainda tá no prato. Ninguém tá no macarrão, gente. Meu. Não parece que esse aqui é um macarrão. Eu tô rindo com a risada dele. Que isso? Mas eu tô bem assim. Ai, que engraçado. Faz isso. Faz o quê? Um ovo? Não é ovo, não, é macarrão. Ovo? Não parece. Parece que tem tipo uma cara, parece que. Ou parece uma célula também, não sei. Uma célula! Desculpa, Mário, mas eu ri agora. Nossa, gente, como não assim? Sei como falar. É, realmente, depois que eu tô desenhando várias, eu tô vendo que não tá aparecendo macarrão. O que eu tô fazendo de errado? Eu acho que eu tenho que fazer mais enrolado, né? E agora, gente? O que eu faço? Eu devia ter... É isso mesmo que eu deveria ter feito. Aí você sai do macarrão. Nossa, acho que isso nunca deveria ter feito, gente. Nossa. Olha, gente, sério. Eu deveria ter esperado eles fazerem o macarrão pra me colar. Porque eu não pensei nisso antes. Isso eu vou fazer. Mas dá pra consertar aí, né, amor? Dá, mas o que eu faço com essa célula ovo? Isso eu vou fazer. Ô, Lucas, se você fazer que nem ele, não faça que nem eu. Pensar. Olha que já fiz. Tá difícil, meu... Lucas. Vou fazer meu molho de tomate aqui agora. Deixa eu já pintar aqui. A Mara é sempre mais rápida nas coisas. De verdade. Olha aqui, ó. Igualzinha a cor do molho de tomate, tá vendo? Vou chorar. Por que, Lucas? Tá ficando feio. Tá não, Lucas. Pra ver se o macarrão parece com o macarrão, até parece que é uma célula. Agora tá parecendo um sol. O Lucas é melhor pessoa pra falar o que o desenho tá parecendo. É, parece um ovo, não parece? É um sol ou é um ovo? Eu não sei, agora tá parecendo um ovo de verdade. Ai, meu Deus, Lucas. Não sei. Um omelete? Omelete. Hoje tá muito quieto, hein? Concentração. Ele tá muito quieto, não tá? A cara dele de tipo, eu vou comer esse macarrão. Certo, tá quieto, ele vai fazer. Quem tá confiante? Eu que não. Ah, tem que interpretar a juíza. Vocês três, entre vocês, quem vocês acham que vai comer esse macarrão? Olha, eu que acho que não vai ser. Mas tipo assim, boniteza também, cada um vê de um jeito, né? Então vai depender mesmo. Vai depender do olhos artístico da juíza. Mas aonde que isso tá parecendo com o macarrão? Depois que o Lucas falou célula, as pessoas vão ver célula nisso aqui. Olha, meu molho, terminei. Agora eu vou fazer em cima dele queijo parmesão. Queijo. Queijo. Não. Gente, eu esqueci de deixar um espaço aqui pro atum. Vou fazer agora o atum. Vou fazer nessa parte aqui do prato. Marrom, qual é a cor do atum?
qual é a cor do atum. E qual é a cor do atum? Não sei, mas acho que a tia do Jean ainda colocou esse atum aqui do lado pra ter mais coisa pra vocês desenharem. Vocês não acham? Também achei na hora que ela colocou aí. Vou usar esta cor, tá igual ao atum? Vamos ver. Tá parecido, né? É, parecido. Ó, então a gente vem aqui do lado e faz um treco assim. Bom, porque você tá rindo de ouro. Parecendo um ovinho. Atum, ela tá rindo demais. Ai, desculpa, mano. Ele tem uns... Olha aqui, uns pedacinhos aqui. Ó, tá vendo? Que eles têm um, tipo... Ai, gente, desculpa. Eu não tô falando que eu tô judiando de você. Mas é brincadeira, amor. Desculpa, seus joinhas e joinhos. Não, mas tem amor aí também, né, amor? Quem é amor aí? Eu vou tomar os comentários. Ah, mas você tá pensando... Como tem que dizer atum? Não, como ele é ponto? É tipo espetado, sei lá que textura é essa, gente. Aí, tá parecendo o atum, né? A gente faz assim, depois a gente vem e dá uma pintadinha assim, ó. Vamos ver o atum da Mara. Aqui, ó, meu atum, ó. Igualzinho, né? Aí agora a gente pega o manjericão. E aí tem umas folhas assim, ó. Vamos ver o manjericão do Lucas. Cadê seu manjericão? Ainda não fiz o atum, mas eu já fiz o manjericão aqui. É meu. Não, Lucas, tá rápido, hein? Vamos ver o manjericão do Bomba. Vou fazer agora o manjericão. Eu já fiz um aqui, mas vou fazer um outro aqui, ó. Calma! Entendi. É que ele tava com aquela cor de macarrão é meu, macarrão é meu, macarrão é meu. Isso mesmo que tá fazendo. Já fiz meu principal manjericão aqui de cima. Cuidado pra não quebrar mais pontas, hein? Faz mais macarrão aí, ó, pra conseguir ver melhor. Então vai. Todo mundo terminou o desenho. Não, na verdade o Lucas terminou, depois eu terminei. E ele ficou tempão. Não, não ficou tempão, não. Ficou assim, não ficou? Ficou umas duas horinhas. Eu vou escrever rápido até que no esboço. Eu acho que ele realmente quer comer muito esse prato. Então vamos mostrar aqui. Isso, um desenho. Primeiro do desenho. Até a moça que aparece aqui no vídeo. Então acho que tá bem real o desenho, porque a moça tá achando que é comida. Mas segura aí o desenho, olha, Lucas. Olha. Então olha, gente, assim. Agora o seu, Mar. Olha o meu, gente. Fala aí nos comentários que tá bonito. E agora o do Bomba. Ficou bem bonito, né, amor? Então agora vamos chamar a tia do joinha. E não vamos contar pra ela qual da gente que é de quem, né? Vamos misturar. Então deixa aqui na mesa? É, vamos deixar aqui na mesa tudo misturadinho. Vamos empilhar? Assim? Sei lá. A cara do Lucas, tipo, deixa ai, meu desenho. Ela vai virar de ponta cabeça assim, misturado. Aí ela escolhe o desenho que ela acha mais bonito. E também vamos fazer para ela adivinhar qual desenho que é de quem? Vamos ver se ela acerta, né? Vamos lá chamar ela então? Tia do joinha! Tia do joinha chegou! Pronta? Vamos ver! Ela já tá rindo. Ela já tá rindo já! Eu tô vendo os contrários aqui, ó. Aí, ó. Os três estão aqui atrás, esperando o resultado. Adivinha qual desenho que é de quem, mãe? Que é de quem? Vamos ver se eu vou adivinhar. Quem que é de quem daqui? Acho que é do Bob. Por quê? Ah, sei lá. Esse aqui eu acho que é o seu. E esse é o do Lucas? Não sei. Vai, mas vai. Qual que tá mais bonito pra poder comer o um macarrão? Tadadadá.
Eu penso que esse é esse. E esse desenho é? Do Boba? É! E esse é bem... Esse era da Maru, mãe. Era mãe! Você trocou com o Lucas. É, esse era do Lucas. E, gente, eu não posso votar porque eu tava aqui, mas eu também eu votaria nesse. Sério? Desculpa, Maru, mas sério, gente. Fala vocês nos comentários. Quem vocês escolheriam? Eu escolheria esse, que é do Bomba. Esse era de quem? Esse era do Lucas. Do Lucas? Você acha que foi meu? E esse da Maru. Ah, eu achei que fosse o do Lucas, esse aqui. Não, você falou esse. É. Mas todos parecem com macarronada? Que mais ou menos parece. Ah, esse daqui eu achei que super parece. Então vai, o prato do Bomba. Mas eu achei um prato muito difícil pra desenhar, né? É, parece que é simples, mas não é só. Parece que é uma delícia. Então vamos com Bomba, linda. Pode comer. Talher, filha, talher. E também o tempo que nós estamos desenhando, acho que tá esfriou, né, gente? Vamos dar uma esquentada. Ah, é verdade, então vamos esquentar pro Bomba Linda. No micro-ondas. Eu acho que esfriou até aconteceu. Mas qualquer coisa, bota mais molho em cima, esquenta, mistura, fica tudo ok. Olha, já tá quentinho. Ó, a velocidade dele. Ai, come por nós, né? Vou chorar. Misturei tudo, gente. Olha que bonito que ficou. E a Mara perguntou pra que colher. Eu vou mostrar pra vocês por que colher. Ai, ele é chique, Mara. Aprendam. Tá gostoso o sabor da vitória? Gente, foi muito difícil. Os concorrentes eram muito bons. Que gentileza. Amor, minha avó tá achando que é gente. Eu tive que suar bastante pra ganhar esse prêmio. Tá uma delícia? Uau! Beijinho da Jainha! E um super beijo para Lorene, Carmen e Esther! Um super beijo! E um super beijo para todo mundo! E até o próximo vídeo! Tchau!